Olá! O Minuto LF TV News está no ar para te deixar bem informado sobre as principais notícias da semana em Lauro de Freitas. Após 27 anos previsto na Lei Orgânica do município, foi aprovado essa semana em sessão extraordinária na Câmara de Vereadores o Plano Municipal de Saneamento Básico. O plano ratifica o convênio de cooperação entre o município de Lauro de Freitas e o Estado da Bahia, autorizando o Poder Executivo a celebrar o contrato com a Empresa Baiana de Águas e Saneamento, a Embasa. A implantação do saneamento básico no município pode mudar a realidade da cidade. Na última quinta-feira, foi realizada a primeira viagem teste do metrô até a estação aeroporto. Os passageiros foram o vice-governador João Leão, a prefeita de Lauro de Freitas, Moema Gramacho, juntamente com alguns vereadores. O novo trecho, que tem cerca de 3,5 km, deve ser inaugurado em fevereiro de 2018. Com a inauguração, os moradores de Lauro de Freitas chegarão à região do Iguatemi em cerca de 25 minutos e à região da Lapa em aproximadamente 35 minutos. A expectativa do governo do estado é de expandir o sistema metroviário com a chegada da linha 1 até Águas Claras e a linha 2 seguindo até a antiga loja insinuante em Lauro de Freitas. Para encerrar o Minuto LF TV especial de Natal, vamos falar da tradição das compras de última hora. Se você esqueceu algum presente, os principais shoppings, como o Shopping Salvador, o Shopping Paralela e o Bela Vista, funcionarão nos dias 22 e 23 até a meia-noite. O Shopping Salvador Norte funcionará até as 23 horas e o Outlet Premium até as 22 horas. Já no dia 24, véspera de Natal, todos funcionarão até as 18 horas, com exceção do Outlet Premium, que fechará às 16 horas. Então não tem desculpa para chegar de mãos vazias, hein? Você pode colaborar com a LFTV enviando mensagens, fotos ou vídeos para o nosso WhatsApp. O número é 992695292. Mais informações você acompanha no nosso portal lftv.com.br. Um Feliz Natal a todos e até semana que vem!